a música do garantido que ela fala assim: o índio chorou, o branco chorou, todo mundo está chorando, a Amazônia está queimando. Ai, ai. Que ah, se eu soubesse cantar, iria cantar aqui para vocês as toadas do Boi Garantido, que falam tanto dessa cultura dos povos originários. Tema este da nossa aula de hoje: os povos indígenas de Rondônia. Na tela para vocês, porque agora nós iremos fazer Aquela revisão, eu, professor Beto, estou fazendo agora a revisão da aula 7.2 com vocês, que fala desses primeiros contatos portugueses encontrados dos tipos de grupos indígenas, os que habitavam, os antigos, para cá vieram. Então, fala desses primeiros contatos. Rondônia, Rondônia que é tão rica, Rondônia que tem 21.153 Pessoas indígenas, o que representa 1,25% da população total do país. Sabe qual é o nosso município? Que mais sem indígenas aí? Nós temos Guajaramiri, município do estado, com 13,92% da sua população indígena, seguido por Porto Velho, com 4.112 indígenas, Cacoal, 1.688, Jiparaná, 1.573, Vilhena, 1.225. Então nós temos essa questão indígena aqui, a população indígena do Vale do Guaporé. Nós vimos aí do século XVIII século XIX, como é que se dá esse contato com os primeiros povos indígenas aí do Gua, Vale do Guaporé ao longo da história. E nós tivemos vários estudiosos que tivemos aqui. Nós tivemos Lev strauss com um Triste Trópico, que ele fala, ele calcula que mais de 50 mil indígenas viviam no império chamado Império Kauaíbe, que ele traz. Já pensou 50 mil indígenas só ali na região central de Rondônia? Rondônia, na década de 40 e da década de 30 e 40, acredito que aqui tinha em torno de 80 mil indígenas. O próprio serviço de proteção ao índio incorporou o indígena à sociedade nacional por meio de, da produção. Nós temos a figura do Cândido Mariano da Silva Rondon. Dentro de, desses contatos, esses povos foram altamente dizimados. O golpe final. Veio com essa aliança dos mudurucuns e dos portugueses. Os muras pediram paz em 1786, mas devido às agressões, voltaram a atacar na área do Madeira. Então eles não aceitam muito essa proteção, não. E a, atualmente Rondônia, nós temos... Conta com 43 terras indígenas, sendo que somente 21 dessas terras, 21 são regulamentadas, e as outras 23, 24 aí no é, 23 Ainda, não foram identificadas pelo órgão de higienista oficial. Então, Rondônia nessa luta. Rondônia que foi formada pela uma cultura indígena, aí a mão de obra indígena que foi utilizada, escravizada pelos, pelos barões, tanto da borracha, no processo de colonização, lá desde a época do ouro, no século XVIII. Passou pela borracha, entrou no século 20. A borracha, esses povos, eles foram massacrados, eles foram colonizados. Por isso que existe um processo de resistência muito grande desses povos. Desses povos aqui, existe um processo de resistência. Resistência é essa que nós temos hoje na figura da Chay, Chay Suruí. Nós temos aí o cenário de violência enfrentado pelo, pela, pelo Zuru Eoal, virou um documentário território. Lançado em agosto de 1922, foi, agora em 24, ele foi premiado, recebeu um prêmio internacional, porque acreditava que aqui era um vazio demográfico. E, e aí, a Chay, com, com a Leidinha, junto com seu pai também, são grandes lideranças de luta indígena e outras lideranças do Estado que tentam consolidar o seu processo de resistência, resistência a esta que se dá pela demarcação da terra, pela não aprovação do Marco Temporal, pela dignidade dos povos indígenas. Conheço a cacique Valdo Ajuru, que tem uma luta forte sobre essa questão. As suas filhas também que segue essa luta. É, Tailane e a outra sua filha que segue. Essa luta pela resistência e pela demarcação de sua terra. Tantos outros povos, nós temos os Puruborá que lutam, nós temos os Suruís, nós temos os Caripunas, caritiana os Uari, todos esses dentro dessa luta de resistência para a preservação de suas terras. Mas agora, eu vou deixar vocês aqui rapidinho, eu vou ali. Vocês vão fazer a atividade, eu já volto, tá bom? Faça aí. Ative. E aí, estava tá fácil ou tá difícil a atividade? Hã? Pois é, nós trouxemos a atividade. Nessa atividade eu vou trazer alguns outros dados para vocês, para vocês ficarem ligados. Então, na tela para vocês aí que nós estamos aí na atividade, a atividade de sala. E a atividade de sala, ela já começa a falar do primeiro. Olha a primeira atividade aí. Grupos indígenas brigaram para a Amazônia, provocando a guerra e pelo controle do território. Dentre os moradores antigos do Madeira, encontramos os Torais, os muros, o Matauaí, que migraram do Peru, fugindo do domínio. Quem era que dominava? Eram os portugueses, os holandeses, os franceses, os ingleses, os espanhóis. Quem eram? Hein? Tá. Eu, eu quero lembrar de vocês que tem um texto aqui que ele fala que mil em 1653 o bandeirante Raposo Tavares ao navegar no Rio Madeira mencionou grande densidade populacional que ocupava suas margens 15 dias depois de iniciar uma viagem pelo Rio Madeira não houve um dia em que não viesse algumas povoações e geralmente variavam muito todos os dias eles viram cidade de trezentas cabanas com muitas famílias vivendo em cada uma delas calcula-se que uma delas que existiam cerca de 150 mil almas. Aí ele coloca aqui nesse texto Raposo Tavares, meio exagerado. Para a leitura do texto complementar aí de Raposo Tavares. O... Meus queridos alunos, por que eu trago alguns dados que às vezes não estão na nossa aula hoje? Porque são dados interessantes, que a nossa aula é muito curta, é apenas uma aula, pouco tempo, para tanta informação sobre povos indígenas aqui em Rondônia. É muita informação que nós temos aqui. Então, eu quero chamar a atenção para vocês, chamar a atenção para vocês que, dentro desses contextos que vocês irão observar, uma são o processo de colonização histórico desses povos. Nós temos aí esses povos que estão fugindo desse domínio. Quem é o país. Que fazia fronteira com Portugal, porque aqui não era o Brasil propriamente, aqui era a colônia de Portugal e nós temos a colônia espanhola. Então a Espanha ficava aqui do lado. O governo espanhol fazia fronteira aqui e alguns indígenas, é, os espanhóis também foram muito cruéis nesse processo de embate com os povos indígenas. Que se os povos indígenas não conseguissem ouro para os. O, é, os espanhóis também dizimavam esses povos. Ninguém, nenhum colon, colonizador português foi bonzinho nessa história, não. Nós tivemos esses povos fugindo para cá. Então, a resposta correta é daí a letra na tela para vocês. A letra E. Olha aí agora a nossa segunda questão. A nossa segunda questão aí. Antes de falar da segunda questão, eu quero lembrar que o Congresso Nacional aprovou o segundo semestre de 2023, o projeto que institui a polêmica tese do marco temporal, estabelecendo em 1988 como um ano limite para a reivindicação das terras pelos povos indígenas. Após o veto presidencial, o presidente vetou, o Congresso promulgou o complemento da lei do marco temporal para a demarcação de terras indígenas, que é a Lei 14701 de 23, com trecho inicialmente vetado pelo presidente da República. Então, esse marco temporal ele está muito presente dentro. Ele vai estabelecer o ano de 1988 como um limite dessa reivindicação da terra indígena. Mas vamos a para a questão de número dois? Foi uma nação em que subdividia em vários grupos, entre eles os parintitins, sendo perseguidos pelos mudurucus e expulsos de seu território. Nós fomos, estamos falando do Bororo? Kawaibe, Parecis, Caritiana ou Tenarite? De quem nós estamos falando? tá? Ah, de quem nós estamos falando aí? Lembra? Lembra do Lewis strauss que eu trouxe para vocês, que ele dizia que existia um, um grande império Kauaíbe? Ele calcula que em torno de 50 mil pessoas vivia nesse império Cauaíbe aqui dentro dessa região e essa nação era subdividida em vários grupos, eles os caripunas, caritianas fazendo parte dos Cauaíbes. Era muita gente dentro desse império Cauaíbe. Qual é a questão correta da daí? O ah, que, que vocês acham? Na tela para vocês. Quem eram? E foram expulsos do seu território. Eu quero lembrar, antes de a gente dar essa resposta aí, que em 1669, tendo à frente o padre Manuel Pires e o padre Gazoni fundaram a missão Tupinambá, na ilha em que essa mesma dominação, que era a ilha de Tupinabarana, né? próxima à foz do Rio Madeira. E os jesuítas vão estar muito presentes aqui nessa região. E eles queriam centralizar a catequese dos indígenas e apoiar a conquista do Vale do Madeira e impedir que os indígenas continuassem a comercializar com os holandeses assentados no Rio Negro. Vocês sabiam o quê? Vem cá tá comigo, rapidinho. Vocês sabiam que essas missões jesuíticas que eu estou falando para vocês aqui, elas foram utilizadas muito para apoiar o processo de colonização? O governo português e o governo espanhol, cada um em sua área, ele mandava essas missões jesuíticas e elas faziam arraiais, elas juntavam indígenas que queriam se aldear. Muitos indígenas iam se aldear, que eram os descimentos, porque eles queriam se proteger contra os bandeirantes. E, muitas vezes, os bandeirantes atacavam esses arraiais jesuíticos para aprisionar indígenas, transformar eles em escravos. E os jesuítas eles estão presentes ali fazer eles centralizavam esse processo de catequese. O que, que é catequese? É ensinar ao indígena o cristianismo, a catequese. E também eles juntavam lá que era uma forma de ele apoiar a conquista do Madeira, porque os portugueses precisavam entrar no Madeira e eles, vamos colocar entre aspas, a palavra mansando esses indígenas era mais fácil ele ser conquistado ou capitaneado pelos portugueses para trabalhar com eles, para ser remadores e outras coisas. Na tela para vocês, porque a resposta é daí é a letra na tela para vocês. Nós estamos falando dos cauimbes que eu falava para vocês sobre o Império Cauimbe. Olha aí, ó. essas daqui o Professor Lourdes colocou como mamão com açúcar nessas atividades. O Professor Lourdes é muito bonzinho com vocês, pelo amor de Deus. A nação que mais ferozmente vai reagir ao avanço português na área do Madeira compreende o Rio Madeira, Negro, Solimões Japurá. Foi quem? Foram os Muras, Canoé, Urutucuru, Urupá, Apama. Essa, essa atividade aqui, eu já quero aproveitar para mandar um alô para os alunos do Baixo Madeira. Tá? Os alunos do Baixo Madeira aí que... O Salão do Baixo Madeira ele tem uma relação muito grande com esses povos que nós estamos vendo aqui, que viveram aqui no Madeira. Eles vão reagir muito, vai ser uma resistência muito grande ao avanço português. E esses Mura, eles vão atacar esses portugueses, enfrentar esses portugueses, para que esses portugueses não conquistem facilmente essas terras. E os Muras aí temos a professora Márcia Mura que luta muito de dentro dessa região e os Muras vão ser a resistência forte a ele. por isso que a atividade a questão correta daí a letra na tela para vocês é a letra A os muras. Mura fala em resistência os povos indígenas em Rondônia têm enfrentado desafios significativos na luta pela preservação de sua terra e sua cultura a resistência dessa comunidade é evidente diante de diversas adversidades, muita adversidade. Rondônia existe muito essa resistência e a resistência contra a política de governado metais que visam desconsiderar suas reivindicações territoriais é uma das maiores resistências, porque existe uma política governamental, principalmente é, do dentro de uma política que acabou o, o ano retrasado, que não queria ser dado nenhuma demarcação de terras indígenas. Foi um período muito conturbado, que os indígenas sofreram invasões de suas terras, sofreram perseguições de suas terras, alguns foram mortos, outros foram ameaçados. Tem lideranças indígenas que até hoje só andam com escoltas quando sai do seu lugar, por causa das ameaças que sofreram. E eles tentaram resistir de todas as formas possíveis. Bora para a última questão lá? Questão de número 4. Na tela. Ela fala assim: ó, Os rios que foram habitados pelos indígenas Mudurucu são o Rio Madeira e Guaporé, o Rio Madeira e Mamoré, o Rio Mamoré em Benes, o Rio Canumã e Caruru, o Rio Amazonas mais os mudurucuns é ele. eles. tentam fugir desse processo de dominação. E eles vão ocupar quais rios? O que vocês acham aí, hein, aluno? Vem cá. O que vocês acham dos mudurucuns? Quais são os rios que eles vão ocupar? Na tela para vocês. Que a também está com uma mão com Como diz o texto, é o rio Canumã e Caruru. Agora vem cá. Essa aula, essa aula é totalmente dedicada a nós conhecermos um pouco da história dos nossos povos originários, povos esses que já estavam aqui no processo de colonização. Esse processo de colonização do Vale do Guaporé, Mamoré e Madeira, que começa no século XVIII com a exploração de ouro no Vale do Guaporé com a construção do Forte Príncipe da Beira e com os primeiros contatos, conforme cartas do século XVIII, entre elas cartas do governador Dom Antônio Rolim de Moura, que era governador do Mato Grosso, que tinha como capital Vila Bela da Santíssima Trindade. Cartas essas, ela fala desse contato com esses povos. Os portugueses foram embora. Esses, esses povos ficaram... Um pouco mais protegidos. Fizeram até parcerias com os remanescentes quilombolas que permaneceram aqui nessa região, vivendo harmoniosamente. Só que depois nós vamos nos deparar com o século XIX. No século XIX, com uma, o interesse da Amazônia na, com a extração do látex, principalmente a partir da segunda metade do século XIX, voltam para esses vales. Que ficam em Rondônia, voltam o processo de colonização, de mercantilização. Nós estamos em plena Segunda Revolução Industrial lá na Inglaterra. Então, precisava-se da borracha que era explorada aqui. Começaram a vir seringueiros e seringalistas. E esses seringalistas vão utilizar esses seringueiros, muitos deles nordestinos, para irem contra as populações indígenas que estavam protegendo suas terras. Mais uma vez a dizimação. Entramos no século XX, é criado o SPI. O SPI, que era Serviço de proteção índio, que era para proteger o indígena, muitas vezes vão tirar esse indígena do seu local e vão deslocar ele para terras indígenas que não têm muito a ver com o seu processo histórico. Suas urnas funerárias vão ficando para trás. Esses indígenas são deslocados e até hoje eles lutam para voltar para o seu local. Nós temos aqui a extração da seringa. Isso causa conflito. Nós temos depois a expansão do processo de colonização, nós temos aí o massacre do Paralelo 11, aonde os indígenas Sinta-Largas vão ser dizimados na década de 70, vão ser bombardeados, vão ser metralhados. Indígenas esses que tentam resistir. E assim se dá esse processo de colonização de Rondônia. Nós tivemos aqui o Garimpo, nós tivemos a Casterita, nós tivemos a abertura das BRs. Tudo isso causando um grande conflito em áreas indígenas. E essa aula é para você que vive essa resistência. Resistência essa que precisa. Ser reconhecida no âmbito nacional e internacional. E parabéns a todos que lutam por essa resistência. Até a próxima aula.